Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 23 de setembro de 2022. É uma sexta-feira. O número do verbete 6076. Ele tem 6 páginas, 53 logias e 13 máximos. O título do verbete: Senso de interconectividade. Da especialidade: Liderologia. Quem escreveu o verbete é a professora Marina Rodrigues. Ela é portuguesa, natural de Santa Maria da Feira, distrito de Aveiro, graduada em Engenharia do Ambiente, mestre em Gestão e Políticas Ambientais, voluntária da Conscienciologia desde 2021 e tenepsista desde 2019. Seja muito bem-vinda, Marina. Aqui na definologia, o senso de interconectividade é a condição, qualidade ou capacidade de a consciência lúcida, líder, homem ou mulher, vislumbrar ligações ou relações interconscienciais, atuando enquanto mini peça aglutinadora de pessoas ou grupos distintos com objetivos afins, criando sinergismos de resultados fundamentados na intercooperação e na cosmoética em prol da maxiproexis grupal. Na pensenologia, o holopensene pessoal da liderança, o holopensene pessoal da conviviologia, a autopensenização focada na mobilização evolutiva das consciências, os grupopensenes, a ortopensenidade, a sustentação do holopensene da intercooperação grupal. Na fatologia, o senso de equipe, as afinidades interconscienciais, a superação do egocentrismo, a suplantação do mindset chefe-subordinado, o desenvolvimento da escuta atenta e ativa, o abandono do individualismo sem perder a individualidade, a postura pessoal da interconectividade atratora de amparo, as reconciliações a partir do desenvolvimento da convivialidade sadia no grupo karma, a intercompreensão sustentando a intercooperação libertária, os compromissos assumidos pelo grupo relativos à proexis conjunta, a agregação das diferentes instituições na resolução de problemas globais, a convergência do trabalho interassistencial grupal, os empreendimentos evolutivos resultantes do trabalho de coliderança. Na parafatologia, nós destacamos o estado vibracional profilático, a atenção constante às parapercepções, o paravínculo e compromissos assumidos na intermissão, o autodesassédio favorecendo a convivialidade sadia, o reencontro com colegas intermissivistas favorecendo a atuação em coliderança, a formação de campos energéticos homeostáticos decorrentes da intencionalidade qualificada, as ideias inspiradoras do amparo extrafísico de função e o abertismo à capacitação extrafísica das ideias e verpons. Aqui no detalhismo nós temos o máximo do verbete, na divisão argumentologia, no item caracterologia, nós temos 25 características, atributos ou trafores úteis a quem objetiva desenvolver o senso de interconectividade. Em reflexologia, nós temos 10 exemplos de condições seguidas de autoquestionamentos visando auxiliar a reflexão da consciência
interessada em contribuir com a evolução pessoal e grupal, a partir do desenvolvimento do senso de interconectividade. Na remissiologia, aglutinação interconsciencial, coliderança interassistencial, interdependência evolutiva, senso de fraternidade, sinergia de líderes. Nós sempre lembramos que nós temos mais 10 verbetes listados para quem tiver interesse em aprofundar sobre essa temática de hoje. Na frase enfática, o senso de interconectividade, embasado nas ideias libertárias do líder e na própria postura de intercooperação, possibilita a teática das parcerias evolutivas em prol da maxiproexis. Na questionologia, você, leitor ou leitora, já adota a postura de intercooperação nos grupos com os quais interage? Prioriza as parcerias evolutivas enquanto ferramenta para a concretização de empreendimentos sustentáveis? Na bibliografia específica, nós temos 3 referências e na mega-análise realizada pela equipe da Enciclosapiens, aglutinação, anticonflitividade, grupo, grupo pensene, hiperacuidade, intermissivista, interdependência, intercompreensão, intercooperação, interassistência, maxiproexis, paravínculo, rede, sincronicidade, sinergismo, liderologia, conviviologia, grupocarmologia, interaciologia. Quem fez hoje a nossa mega-análise é a professora Aide de Conte. E como é de praxe, nós sempre perguntamos então à nossa verbetógrafa, professora Marina, qual que foi a sua motivação, a sua ideia de escrever sobre esse tema? E se também você quiser compartilhar alguns bastidores durante a escrita do verbete, fique bem à vontade. Seja muito bem-vinda. Olá, boa tarde a todos que me estão a ouvir, presencialmente aí no tutoriário e em casa, através do YouTube. Gostava de dizer que me estou a sentir muito, neste momento, muito feliz e grata por estar aqui. Feliz porque estou a ter a oportunidade de participar neste mega empreendimento que é a Enciclopédia da Conscienciologia e também pela oportunidade de estar a apresentar o meu primeiro verbete na primeira semana da Liderologia. Eu sou voluntária da IC Liderar e é com muito gosto que estou a contribuir para esta semana também. E por isso gostava de fazer alguns agradecimentos, agradecer aí à equipa do tutoriário e da Enciclosapiens por todo este trabalho e pela possibilidade de isto estar a acontecer, agradecer à Gisela, a mediação, gostava também de fazer um agradecimento a toda a equipa da Liderar, porque tem sido um grande suporte para mim e este verbete é um bocadinho de cada um deles, porque fui beber em todo o conhecimento que temos partilhado e que partilhamos nas nossas tertúlias. Um agradecimento também a um grupo de escrita do qual eu faço parte, de amigos com amigos evolutivos, e que foram um grande incentivo para eu escrever dentro do paradigma consciencial. E ao Marcelo, que aceitou o meu convite para estar aqui a debater connosco e com certeza que vai ser um contributo excelente aqui para o nosso debate. Uhum. E, portanto, o verbete, como é que surge?
E eu desde sempre, desde que comecei a ler verbetes, sempre tive muita curiosidade de perceber como é que funciona um verbete, porque havia muita coisa que eu não entendia, não percebia, lia e aquilo ficava-me ali algumas dúvidas, mas sempre muito, muito curiosa. E então decidi ir fazer o curso do programa de verbetografia para entender melhor o funcionamento dos verbetes e como é que se faz um verbete. Era esse o meu principal objetivo. Inscrevi-me no curso e perguntaram-me, pediram-me qual é o teu título, qual foi o título já que está aprovado, como é que é? E eu não tinha título nenhum, nem tinha pensado nisso, nem tinha percebido que isso era uma condição, porque depois ao longo do curso íamos desenvolvendo o verbete. Fiquei um bocadinho atrapalhada e aí tive a preciosa colaboração da Silvana Elal, também que é voluntária de liderar e também fazia parte da monitoria do curso e que me deu uma grande ajuda porque tivemos algum tempo a conversar e eu tinha já, fruto das minhas pesquisas, das minhas autopesquisas, eu estava a escrever um artigo sobre autorreeducação, a aplicação da técnica da autorreeducação afetiva na qualificação da autoliderança evolutiva, e tivemos a conversar em cima desse artigo que eu estava a escrever, e surgiu muito claro a questão do senso de interconectividade que aparecia lá, também aparece nessa técnica, que é uma técnica que foi apresentada no curso que eu fiz de autorreeducação afetiva do Eduardo Vicenzi, e que ele surge lá o senso de interconectividade, com outro viés, não com um viés tão aprofundado como eu fiz aqui, mas fez sentido porque tinha muito a ver com todas as reciclagens que eu estava a fazer, com o meu processo evolutivo, e então, pronto, foi esse o tema. Eu comecei a explorar esse tema, fiz a definição, e foi muito interessante, porque ao longo do curso foi muito fluido. Portanto, eu identifiquei-me muito com o curso, com os professores, com a forma de trabalhar, a forma de fazer o verbete. Identifiquei-me muito com toda essa dinâmica e pronto, estou aqui. Estou aqui e percebo agora que ainda tenho muito que explorar, tenho muito que pesquisar ainda dentro desta temática e coisas que foram surgindo depois de começar a fazer as pesquisas, mas pronto, estou aqui para apresentar aqui o fruto das minhas autopesquisas. Não, e nós agradecemos, porque é um tema muito pertinente no trabalho de assistência. É útil para todos nós e está muito bem construído o seu verbete. Parabéns. Professor Marcelo? Boa tarde a todos, boa tarde Marina, boa tarde Gisela, mediadora. Parabéns Marina pelo verbete, está excelente. Grato aí pelo Obrigada. convite, me sinto muito honrado de estar aqui. Mas eu queria te fazer uma pergunta que vai direto ali na atribologia, onde você coloca o predomínio das faculdades mentais, notadamente do autodiscernimento, quanto à coliderança evolutiva. E a gente sabe que a coliderança evolutiva é o objeto de pesquisa da IC, na qual voluntariamos. E eu gostaria que você me fizesse essa relação com o senso de interconectividade. Bem, obrigada, Marcelo. Essa pergunta já vai mesmo assim, é para entrar já com tudo. Isso é para entrarmos já começar em grande. Porque, de facto, a coliderança evolutiva é onde nós queremos chegar realmente, mas há um longo percurso até chegarmos lá e o senso de interconectividade é precisamente uma forma de nós irmos evoluindo nesse sentido. Porque a coliderança tem a ver com o protagonismo conjunto, tem a ver com a mudança de paradigma da liderança. Nós estamos muito habituados a olhar para a liderança como uma liderança líder-liderado, eu falo muito disso aqui no verbete. Eu venho dessa liderança, desse tipo de liderança, e portanto isso é uma das minhas reciclagens que eu tenho feito.
em que o líder é que sabe, o líder é que comanda, e, portanto, passar para um outro paradigma em que cada um dos atores, dos intervenientes, assume a sua singularidade, assume aquilo que tem de melhor e contribui com isso para o grupo e para o empreendimento, para o empreendimento evolutivo. Portanto, há um protagonismo conjunto de todos os intervenientes. E essa capacidade de aglutinar, de fazer com que todos se sintam capazes de dar o seu contributo e de contribuir efetivamente, é este senso de interconectividade que depois, mais à frente, não é, vai levar então a essa ajudar, encaminhar para esse estado de co-liderança evolutiva. Mas depois podemos desenvolver mais. Não sei se era por aqui que o Marcelo estava a colocar a questão, mas foi isto que me surgiu. É isso sim, Marina. Muito obrigado. Parabéns mais uma vez. Mas a gente vê que um verbete desse nível não poderia começar com uma questão menor do que essa. É realmente para abrir os trabalhos, Muito que bom, muito bom. eu sei que Obrigada. você tem condições para fazer aí uma grande apresentação. Eu ainda venho com mais perguntas depois. Obrigada. Muito bom. Aparecida Amélia. Bom dia a todos, parabéns, Marina, pelo verbete, um tema realmente muito interessante, muito importante. Muito acertadamente, como mesmo próprio tema, você coloca aqui na página 1 a Ordo Pensata, que é a 2, né? Da inteligência evolutiva. E daí eu gostaria que você, depois na página, eu acho que não precisa ler, né? A Ordo Pensata, né, professora Ela, Gisele? sim, aí a Eu Marina lê. leio, eu Ah, leio. ok. Então, e daí eu gostaria, aqui na página 2 tem a sinergismologia, você coloca o sinergismo das afinidades grupais. Para você, se você teria uma casuística que, vamos dizer assim, que colocasse de maneira mais prática, né, como é que trabalha essa questão aí da inteligência evolutiva. Muito obrigada. Obrigada pela questão. É muito interessante porque esta questão da inteligência, este conceito de inteligência evolutiva também foi uma coisa que desde sempre, desde que eu comecei a ler assuntos relacionados com a conscienciologia, me atraiu sempre muito. E eu inicialmente achava que era algo muito teórico e via isto como algo muito teórico. Eu realmente não entendia, ainda não entendo bem a inteligência evolutiva. Este é um conceito muito tal como a co-liderança, isto também é uma coisa, é algo, começamos assim com dois conceitos bem grandes, e comecei a ler algumas coisas, a estudar a inteligência evolutiva, a perceber que era muito mais do que a junção ou o conjunto dos módulos de inteligência que falamos na conscienciologia. Portanto, a inteligência evolutiva vai muito para além desses módulos, da conjugação desses módulos de inteligência, e é algo muito prático. E eu até tinha anotado aqui, porque eu sabia que me iam perguntar sobre inteligência evolutiva, e eu tirei aqui uma fala do professor Valdo Vieira numa tertúlia em que ele diz o seguinte: a verdadeira evolução efetiva é de quem estuda a inteligência evolutiva. Ser transparente, expor-se, mostrar a sua realidade, ser cosmoético no dia a dia, não ter nem auto nem heterocorrupção. E para mim isto sintetiza muito do que é a inteligência evolutiva na prática, porque é algo muito prático que nós temos que vivenciar, temos que compreender muito bem para podermos utilizar. E esta questão da transparência, que também é algo que eu tenho explorado, faz todo sentido. E aqui esta autopensata, o que é que diz? O verdadeiro pedigree humano é a inteligência evolutiva. Portanto, vai precisamente ao encontro desta fala do professor Valdo Vieira.
A inteligência evolutiva promove aglutinação, porém, o assediador interconsciencial também aglutina as consciências. Portanto, isto é o conceito de aglutinação. Aglutinação pode ser, é um conceito neutro, pode ser homeostático ou não. A diferença, nesse caso, está na cosmoética. Portanto, aqui é na intenção, na cosmoética, é que está a diferença desta aglutinação promovida pela inteligência evolutiva. Quem vivencia teaticamente a inteligência evolutiva caminha para a liderança interassistencial inevitavelmente. E aqui surge então esta questão da liderança interassistencial, também um conceito bastante abrangente, e que tem a ver com o abrutismo consciencial, com a assunção da singularidade de cada consciência, da autonomia para psiquismo, da autonomia para psíquica, do empreendimento evolutivo, e de todas as inter-relações conscienciais de uma forma mais libertária, que está relacionada precisamente com estas questões da transparência, do expor-se. Só quando a pessoa se expõe, é transparente e mostra a sua realidade, efetivamente, é que consegue, de uma forma cosmoética, aglutinar consciências para um empreendimento evolutivo. É assim que eu vejo, esta é a minha interpretação, a minha leitura desta ortopensata, que eu gostei muito por falar de inteligência evolutiva, que é um tema que eu gosto. Não sei se fui clara, se Ok, ficou alguma parecido. coisa. Que na hora que li essa o seu verbete nessa parte, eu fiquei pensando nas relações entre pessoas, né? A gente às vezes encontra alguém que a gente de cara enxerga algum trafal, alguma coisa, né? Ou então mesmo alguma energia antagônica, qualquer coisa assim. E me veio a ideia assim, isso de mim para os outros. Muita gente, quando está convivendo comigo, encontra vamos dizer assim, esse perfil, né? E eu tenho observado assim que o professor Valdo falava, quando você encontra alguém com dificuldade, por exemplo, ele fazia uma analogia com um animalzinho com o berne, né? Então ele falava, tem que tirar o berne e salvar o cachorrinho, né? O animalzinho. Então dessa mesma forma, eu na leitura aqui, eu fiz essa interpretação da gente nas relações grupais, quando a gente encontra alguém com dificuldade, a gente não pode deixar de, na medida do possível, se achar uma abertura, fazer um esclarecimento. Mas trabalhando assim a favor de fortalecer as pessoas, né, da nossa relação e do nosso grupo. Mas muito obrigado, parabéns mais uma vez. Quer falar um pouquinho, Marina, É isso sobre o mesmo. sinergismo? Qual é o sinergismo? Eu É peço o que cada um. sinergismo das afinidades grupais. Sim. Aqui no senso de interconectividade trabalhei muito esta questão das afinidades e da formação de grupos. Tem a ver com a minha experiência profissional, que trabalho com equipas e com grupos que têm afinidades, que têm afinidades comuns e, portanto, isso cria um sinergismo que dá abertura para que outras interações surjam e abertura para que os empreendimentos possam evoluir se houver por parte dos intervenientes essa postura mais evolutiva, mais cosmoética. Portanto, é aqui é nesse sentido, o sinergismo das afinidades grupais é precisamente isso. Quando existem afinidades, o grupo trabalha de uma forma mais sinérgica. Aquela ideia do juntos somos mais fortes, não é isso? Exatamente. Bom, nós temos algumas perguntas aqui dos teletertulianos. Só para registrar que lá de Porto Alegre, ela também tinha pedido para você comentar essa ortopensata número 2. Como já foi respondida,
Ela pede para você comentar também a número 1 e a número 3. Então, o número 1, desperticidade. Todo o ser desperto interassistencial já é trator de consciências, empregando, até espontaneamente, a tendência da aglutinação consciencial cosmoética. Portanto, aqui estamos... A minha interpretação desta, e aquilo que me chamou mais a atenção nesta ortopensata, foi aqui a questão do espontaneamente, porque o ser desperto é uma consciência desassediada permanente total e que é capaz de servir como isca intra e extra consciencial, assistencial e lúcida. E, portanto, esta tendência da aglutinação é espontânea. É quase óbvia, diria eu, para a consciência que tem estas características. Pronto, acho que é o que eu queria, o que eu dou mais ênfase aqui nesta horta ao pensar até mesmo esta espontaneidade do ser desperto, de aglutinar. Muito bem. A terceira, rigor. A três. Sim. Rigor. Portanto, a consciência rigorosa muitas vezes defende o ego. Ninguém permanece perto de quem exige muito dos outros. É necessária condescendência porque ninguém é igual a outro. Quem é muito exigente com as pessoas deve pesquisar a condição ou qualidade da aglutinação ou atração pessoal. Isto aqui era muito eu. Era muito eu. Eu sou muito rigorosa comigo e sempre fui, e era muito rigorosa com todos os que me rodeavam, até começar a perceber que isso é precisamente esta defesa do ego, era algo muito egoico e muito pouco assistencial, porque as pessoas permaneciam perto de mim, sim, mas se calhar muitas delas por obrigação, porque tinham de permanecer. Eu não sequer não via isso, mas seria o que acontecia, porque ninguém devia aguentar aquele rigor todo e aquela exigência. Esta é necessária a condescendência, porque ninguém é igual ao outro, é esta questão que eu comecei a trabalhar, não só da minha singularidade, mas da singularidade dos outros, aquilo que cada um tem de diferente, de diferenciador, e que pode ser valorizado em prol do grupo e em prol dos projetos. E isso, naturalmente, quando nós começamos a valorizar cada uma das consciências, cada traço da consciência tem, e a trazer essas valências para o grupo, para os projetos, isso vai aglutinar, vai atrair mais pessoas, as pessoas vão se sentir mais acolhidas, vão se sentir melhor, vão sentir que estão a dar realmente um contributo para o todo. Isto. Ou seja, cada um doa aquilo que tem, não é? Cada um doa o que tem. Se você tem essa possibilidade de somar os trafores, o grupo como um todo ganha. Não é isso? Exatamente. Uhum. Mas é preciso ter essa capacidade. Este senso de interconectividade também é isso. É ter a capacidade de ver um bocadinho mais à frente, olhar todas essas valências e integrá-las, fazer essa integração. Uhum. Muito bem. Agora, lá de Minas Gerais, ele pede para você comentar na tecnologia, página 3, sobre a aplicação da técnica da autorreeducação afetiva. Portanto, a técnica da autorreeducação afetiva, isto aqui é uma técnica desenvolvida pelo Eduardo Vicenzi, e que eu, com a qual, eu já disse, como eu disse no início, eu identifiquei-me muito quando fiz o curso dele e comecei a aplicá-la na prática a mim. E tem muito a ver com
a questão da maturidade afetiva e dos autoafetos. Esta técnica tem várias fases. No início é tomarmos consciência das nossas necessidades afetivas, que na maior parte dos casos nós não temos consciência. Fazer um diagnóstico dos nossos traços, nossos trafores, trafares, trafais, como é que nós podemos alcançar, a partir desses traços, como é que podemos alcançar a nossa maturidade afetiva e, neste caso, também o meu trabalho era a qualificação da autoliderança evolutiva, portanto, como é que eu era capaz, porque quando eu percebi que o meu traço de liderança estava um pouco nosográfico, eu percebi que tinha que trabalhar a montante, tinha que trabalhar ainda na autoliderança, para depois qualificar a liderança, o meu processo de liderança, e então esta qualificação da autoliderança percebi que tinha muito a ver com as questões da afetividade e, portanto, trabalhei esta autorreeducação afetiva. E depois, quando temos um diagnóstico feito, percebemos como é que somos, o que é que está a acontecer, então começar num processo de eliminar os obstáculos ao desenvolvimento do autoafeto. Temos que desenvolvê-lo e quais são esses obstáculos? Então, trabalhar as crenças, por exemplo, as crenças irracionais, que no meu caso, exemplos, eu é que mando, porque eu sou a líder, eu é que sei, e portanto é como eu digo que é para fazer, porque eu é que sei, eu é que estudei mais, eu é que experienciei, seja o que for. A questão de tudo que eu faço tem que ser perfeito, tem que ser bem feito, o líder sabe fazer tudo, tem respostas para tudo. Portanto, há uma série de crenças irracionais que existiam, algumas ainda estou a trabalhá-las, muitas delas ainda estou a trabalhá-las, e que têm que ser eliminadas para conseguirmos evoluir e passar à etapa seguinte. E também questões de autovalorização um pouco irrealista, um autoconhecimento superficial que é trabalhado com as nossas autopesquisas e o nosso trabalho pessoal. Portanto, esta técnica da autorreeducação afetiva tem a ver com todo este processo de reeducação no sentido de um amadurecimento afetivo e aumentar o nosso autoafeto. Muito bem. Agora, outra pergunta dele é: no seu entendimento, qual seria o empreendimento evolutivo prioritário para a vivência do senso de interconectividade? O que que é mais importante? Muito interessante essa questão. Eu acho até que você já falou um pouquinho, né? Porque você estava falando aí do processo de autopesquisa, e sem autopesquisa é impossível você fazer as recins mais profundas para superar esses traços, né? É, principalmente quando são mais nosográficos em relação à questão da liderança e da aglutinação. Não sei se tem relação com isso também. Sim, também tem a ver com isso, porque o empreendimento evolutivo é algo que movimenta, não é? Que faz movimento de movimentar grupos, movimentar pessoas para algo evolutivo. Eu tenho aqui a definição de empreendimento evolutivo e também acho que era interessante partilhar, porque que é do livro Empreendedorismo Evolutivo, do Philippe Mansour, e que diz: empreendimento evolutivo é a mobilização intra e extraconsciencial em favor da interassistencialidade tarística, acarretando empreendimentos e ações de melhoria do holopensamento terrestre, sempre pautado na cosmoética e na multidimensionalidade. Portanto, o empreendimento evolutivo não é só o movimento de grupos, movimentar grupos e fazer coisas, não é? Mas tem a ver com a interassistencialidade, tem muito a ver com a cosmoética, a multidimensionalidade,
E o senso, o contributo do senso, o senso de interconectividade vai embasar tudo isto, vai permitir fazer esse movimento de empreendedorismo evolutivo, na minha perspectiva, porque para desenvolver o senso de interconectividade temos de estar, temos de desenvolver uma série de traços que nos vão permitir aglutinar, atrair, ser aquela isca consciencial e a partir daí desenvolver empreendimentos. Portanto, o empreendimento, o primeiro empreendimento evolutivo é a nossa própria evolução, é a nossa própria é o nosso próprio desenvolvimento. Depois, a partir daí, naturalmente surgem os outros empreendimentos. Ou seja, sem autopesquisa e sem reciclagem, fica muito difícil a pessoa chegar nesse senso de interconectividade de maneira cosmoética, como você mesmo traz no verbete. Sim. Marilux? Boa tarde a todos. Parabéns, professora Marina, pelo senso de interconectividade, que é o tema do seu verbete, e gratidão, por compartilhar suas pesquisas, suas experiências, suas vivências conosco. A minha primeira pergunta, Marina, lá na Fatologia, é o segundo item. Você fala do senso de equipe. E na enumerologia, foi a primeira. É item que você colocou, a capacidade de trabalhar em equipe, né, que é o senso. E depois o jargão foi capacidade. Então, senso de equipe. Você pode falar e fazendo e depois a enumerologia para a gente, Marina? Obrigada pela questão. O senso de equipa, isto tem muito a ver com as minhas reciclagens que eu tenho feito. Portanto, eu desde sempre, desde quase que me conheço, tenho esta questão da liderança comigo. Tenho trabalhado profissionalmente, tenho trabalhado sempre com equipas, sempre a liderar equipas, mais, por vezes mais formal, mais informalmente. Mas tenho sempre liderado equipas e, portanto, este senso de equipa, esta capacidade de liderar equipas sempre me perseguiu. Nem sempre o fiz, acho eu, agora da melhor forma. Fiz da forma que na altura sabia, agora tenho a obrigação de o fazer melhor porque já o vejo de outra forma. E este senso de interconectividade vem trabalhar também essa questão, também trabalhar a questão de como é que nós trabalhamos em equipa, de que forma. É de uma forma egoica ou é de uma forma mais universalista? É de uma forma mais de interprisão, porque os grupos muitas vezes atraem-se pelas interprisões, ou é de uma forma já a caminhar para a liberdade? Pronto, são estas questões, quando eu ponho aqui o senso de equipa e a capacidade de trabalhar em equipa, é sempre neste sentido de colocar estas questões, como é que realmente está a ser feito esse trabalho em equipa? Ok, Marilux. Ok. Agora, Marina, na parafatologia, na segunda linha, você colocou o paravínculo e o compromisso assumido na intermissão. E uma linha abaixo, você fala também do reencontro com colegas intermissivistas, favorecendo a atuação em coliderança. Você pode também falar sobre esses dois itens que estão tá bem conectados? Por favor. Sim, obrigada. Isto é algo que eu tenho como hipótese, porque não tive nenhuma projeção, nada que eu possa aqui partilhar convosco e
que me permita dar um exemplo, por exemplo, deste o vínculo e compromisso assumido na intermissão. Mas é algo que eu sinto, é algo que é quase um compromisso que eu sinto desta evolução, de trabalhar esta temática da liderança, desta interdependência. Ainda não falamos disso, mas a interdependência que tem muito a ver com o senso de interconectividade. E depois, quando fala aqui o reencontro com colegas intermissivistas, favorecendo a atuação em co-liderança, isto já tem muito a ver com a experiência que eu tenho tido na liderar com estes meus colegas intermissivistas e que eu vejo que o trabalho que é feito, a forma como nós trabalhamos e como colocamos as questões no grupo, é nesse sentido do trabalho da co-liderança e, portanto, eu na prática estou a conseguir ver como é que isso pode funcionar. Embora seja algo, como nós vimos logo no início, algo bastante elaborado e mais à frente, mas podemos ir dando os passos e acho que estamos a dar esses passos para perceber como é que podemos trabalhar para chegar lá. Muito bom. Vou fazer mais uma, pode, professora? Lá na teleologia, você coloca a teoria da evolução consciencial em grupo. E depois, na principiologia, você colocou também o princípio da interdependência evolutiva. E eu achei bem relevante, fazendo uma conexão com o segundo provérbio: sozinho se vai mais rápido, mas junto vamos mais longe. Você pode comentar aí para nós, Marina? Isso tem a ver com a questão da interdependência, que é algo que também eu é um foco da minha pesquisa, porque a interdependência, portanto, as consciências mais evoluídas já compreendem esta e atuam neste máximo mecanismo da interdependência. Portanto, já não buscam a independência grupal. E tem isto também tem a ver com a inseparabilidade grupocármica, mas que é algo que eu ainda estou a começar a compreender e a entender e a colocar na prática, porque tem muito a ver também na minha perspectiva, vai ter muito a ver com a empatia que é criada, com os afetos, com a liberdade de trabalhar em conjunto. Portanto, há muito mais nesta interdependência, há muito mais, é uma condição que nos vai permitir também assumir cada um a sua singularidade, mas com respeito. Tem muito a ver com o respeito que temos por todas as consciências. De aqui a interdependência não estamos a falar só das consciências, das consciências das pessoas, mas também dos animais, das plantas, portanto, o respeito que temos, e eu sou engenheira do ambiente, trabalho muito com o ambiente, trabalho muito com a natureza, com a reabilitação de ecossistemas, e portanto, trabalhar também essa interdependência, não só com o outro que está ao meu lado, mas também com tudo que nos envolve, portanto, com todos os seres. Ok. Valeu, obrigada, muito bom. Marcelo? Marina, ali na sua patologia, na página 2, na segunda linha, de cima para baixo, você tem a superação do egocentrismo. E na terceira linha, logo embaixo, o abandono do individualismo sem perder a individualidade. Eu gostaria que você trouxesse as suas experiências e as suas vivências em relação a isso que você colocou na patologia. Obrigada. Pronto, isto tem a ver, de facto, com essa forma de liderar que eu vinha
vinha trazendo de muito egocêntrica, muito de egocêntrica relativamente a mim e relativamente ao meu grupo. Portanto, eu achava que eu, com o meu grupo, podia fazer tudo, portanto, que não precisava de mais ninguém. E mesmo dentro do meu grupo, havia sempre uma postura um pouco egocêntrica de eu liderava, eu é que dizia como é que as coisas eram feitas, eu é que assumia as responsabilidades todas. E, portanto, aqui a superação deste egocentrismo é isso mesmo. Isso tinha muito a ver com o controle também. Este egocentrismo tem a ver com o controle. Eu sempre fui muito controladora e, portanto, eu queria, precisava de controlar tudo. E daí também o meu rigor e, às vezes, algum perfeccionismo, portanto, para ter tudo sob controle. E fui percebendo, à medida que fui largando o controle, fui percebendo que tudo fluía muito melhor, não só para mim, como para o grupo também. E comecei também a reparar na individualidade de cada um, nessa singularidade de cada um, do valor que cada um pode agregar no grupo. E sem perder essa individualidade, não é? Cada um com a sua individualidade, mas que trazem os aportes para o grupo. Portanto, aqui o abandono do individualismo, portanto, dessa postura de só eu, só o meu grupo, sem perder a individualidade, sem perder, no entanto, eu nunca perdi a minha singularidade, mas percebi que não sou só eu, que tenho um grupo, tenho outros grupos, e este senso de interconectividade surgiu também muito desta agregação de vários grupos distintos com afinidades, com as mesmas afinidades e que agregam, e portanto vários líderes, e este trabalho, este movimento de eu ter que trabalhar com vários líderes, ou com outros líderes, para o mesmo empreendimento, para o mesmo fim, abriu-me também, foi também uma abertura para eu entender melhor esta interconectividade, esta interdependência que temos todos. E, portanto, e valorizar o que cada grupo tem de melhor, que isto vai contribuir muito mais e o resultado não vai ser apenas o somatório dos valores de cada um, mas vai ser muito mais do que isso. Muito bem. Ok? Marina, parabéns aí pelo verbete, também pelo seu exemplarismo, pela sua dedicação. A minha questão está na parafatologia. A partir da sexta linha, você coloca as sincronicidades multidimensionais favorecidas pela condição de desapego. Aí, na sequência, as sincronicidades na atuação do líder aglutinador e depois as sincronicidades sinalizando os acertos nas ações. E aí a minha pergunta é pedir para você expandir, né, quais são essas sincronicidades, o que você foi notando, você poderia detalhar mais para a gente. Sim, obrigada. Sim, eu foco muito nas sincronicidades porque é algo que, em termos de para-percepções, para mim, aliás, também tenho aqui alguns. A questão do líder estar mais atento ou assumir as para-percepções, que tem a ver com isso comigo, porque eu não dava muita importância a isso, e comecei a perceber estas sincronicidades que surgem quando de facto nós estamos envolvidos em empreendimentos evolutivos, quando o nosso objetivo é um objetivo cosmoético. Ao aglutinarmos, eu percebi isso em muitas situações. Quando eu preciso, vou começar a dar exemplos que é mais fácil. Uhum. Quando eu preciso, por exemplo, de agregar uma valência num projeto, e não sei a quem recorrer,
não conheço ninguém com aquela valência, não sei a quem recorrer. De uma forma muito sincrónica, acontecem muitas vezes surgir uma notícia que me chega com a informação que eu quero, alguém que me telefona e me fala de alguém que tem essa valência, uma conversa informal sobre um assunto que não tem nada a ver e que surge aquilo que eu estou a procurar, que eu busco, por exemplo. Acontece-me isto imensas vezes. A questão de eu precisar de alguém ou ser necessário aglutinar alguém para um projeto, eu telefono para convidar a pessoa e a pessoa estava precisamente a trabalhar naquele assunto. Mais exemplos. As sincronicidades acontecem muito no meu dia-a-dia. Mesmo quando eu estou, às vezes, até para me dar, é uma das que eu coloco aqui, a sincronicidade sinalizando os acertos nas ações. Às vezes eu não sei bem se é por aquele caminho, se será melhor ir por ali ou que decisão tomar, e acontece algo sincrónico que eu vejo que é um... Ok, é por aí. Serve de sinalizador para você, né? Que é sinalizador para mim, sim. Que é sinalizador e que eu sinto mesmo que sim, que é para avançar e é por ali. Mais alguma... isto surge-me também em termos de, por exemplo, de intuições, às vezes, saber que é para fazer daquela maneira, não saber porquê, mas sei que é por ali. Mesmo quando, nesta questão da aglutinação de grupos distintos, aconteceu-me em alguns projetos que eu tenho, num especificamente, em que eu decidi fazer algo que não era muito normal, e aglutinar e chamar grupos que não tinham aparentemente afinidades, mas que o objetivo era um objetivo comum, e que ninguém acreditava muito nessa aglutinação, porque são grupos muito fechados e que à partida não se iriam dar muito bem com este trabalho conjunto, mas eu também sou muito autodeterminada, muito determinada, e achei que aquilo fazia sentido para mim, fazia todo sentido juntar aqueles vários grupos, e resolvi avançar e juntar e chamá-los para conversar, e foi muito interessante quando percebi que os vários líderes desses grupos estavam em perfeita sintonia com aquilo que estávamos a expor. Portanto, esta foi como que algo que me deixou muito satisfeita. Portanto, é este tipo de sincronicidades que eu falo aqui, que estão muito presentes no meu dia-a-dia. Sim, deu para notar, sim, bastante sincronicidade, né? Bacana, é que dá para perceber que você está bem atenta. Sobretudo sobre as questões multidimensionais. Posso fazer mais uma pergunta? Sim, claro. Na página 3, Marina, em tecnologia, você coloca as técnicas paradiplomáticas. Você pode falar um pouquinho mais sobre essas técnicas? As técnicas paradiplomáticas têm muito a ver com o desenvolvimento da pacificação íntima. A forma como eu as vejo, que depois vão refletir no grupo. Não é algo que eu também tenha desenvolvido muito, é um trabalho, não é? É um percurso, é algo que eu estou a aprender, a testar, a experienciar, mas percebo que quando conseguimos criar um ambiente de pacificação,
começa pela nossa pacificação íntima, que depois vai reverberar no grupo, isso vai promover a interassistencialidade, vai potenciar muito o desenvolvimento do grupo como um todo, mesmo ao nível dos conflitos. Eu percebi que quando a minha postura é mais pacífica, todo o grupo está mais pacífico, portanto, reverbera, é o tal exemplarismo do líder, não é? Acaba sendo um exemplo, não é? Exatamente. Portanto, não é só um exemplo, é um exemplo energético também, não é? Porque nós estamos ali com a nossa energia, com a nossa... com as nossas ações, e isso depois percebe-se na atuação do grupo. Percebe-se na forma como o grupo atua, como o grupo toma iniciativas até. Não é? Eu comecei a perceber que as pessoas começaram a ter mais iniciativas, começaram a libertar-se mais, a não estarem tão presas a regras, a procedimentos, a sentirem maior liberdade. Portanto, esta pacificação depois traduz-se numa maior liberdade. Portanto, é assim que eu vejo estas técnicas paradiplomáticas. Ok, obrigado. Só para com o que você mencionou anteriormente, você acabou de falar, não tem muita experiência em técnicas paradiplomáticas, mas quando você se dispõe, né, a juntar vários grupos diferentes, onde as próprias pessoas não acreditavam que aquele trabalho poderia, né, ter algum fruto positivo, e você acreditar nessa ideia e conseguir fazer essa aglutinação, tem que ter muita diplomacia para poder lidar com todos os envolvidos, para poder fazer funcionar. Então, eu acho que você está caminhando, sim, e tem provavelmente esse traço dentro da sua liderança, né? Pelo menos é o que transparece para nós nos exemplos que você está trazendo hoje aqui no debate. Tá bom? É o meu laboratório. Só para você pensar. É o meu laboratório. Obrigada. Agora, Marina, lá na efeitologia, uma pergunta da Alemanha, na página 3, segunda linha. Ela pede para você falar sobre o efeito do desenvolvimento do parapsiquismo sobre a aglutinação das consciências. Muito obrigada pela questão. Este desenvolvimento do parapsiquismo tem muito a ver com eu ter começado a dar mais atenção ao meu parapsiquismo, que eu nunca valorizei, eu não valorizava, não dava atenção, eu dizia que não tinha parapsiquismo, de vez em quando ainda digo, ainda me sai assim umas coisas dessas, mas comecei a dar mais atenção às minhas paraperceções. E a partir daí, de facto, percebo que essa capacidade de aglutinar, de criar consensos, de atrair consciências, aumentam muito. Portanto, é isso que me referia quando falo aqui deste efeito, e é algo que eu estou a trabalhar. É algo que eu estou a trabalhar e a testar, e é também um laboratório, este desenvolvimento do parapsiquismo para conseguir aglutinar mais consciências e poder trabalhar também a interassistencialidade. Uhum. Agora, a próxima pergunta é lá de São Bento do Sul, mas tem relação total, eu penso, com o que você acabou de falar. É lá na reflexologia, página 5, ele pede para você falar sobre o item 6, hiperacuidade. Tem lucidez intra e extrafísica para ler nas entrelinhas? Uhum. Sim, tem muito a ver com isto, tem muito a ver com aqueles insights quando estamos numa reunião ou quando estamos num grupo de trabalho, perceber aquilo que não é dito,
aquilo que está ali no grupo, na pensanidade do grupo, mas que as pessoas não dizem, e tentar perceber porque é que não dizem, o que é que está por trás dessas, de algumas questões que são faladas. Portanto, é isso, tem muito a ver com aquilo que estávamos a falar. Uhum. Mas isto requer, de facto, uma atenção constante, requer que estejamos sempre muito conscientes, muito a chamar a lucidez, o discernimento, para conseguir ler alguma coisa nas entrelinhas. Uhum. E está atento também à questão da sinalética que você traz lá na parafatologia, não é? E ele pede também para você falar qual você considera o desafio, né, dentro dessa questão das parapercepções lúcidas para a manutenção da interconectividade sadia. Qual que é o maior desafio? Para você, qual é? O meu desafio é mesmo o desenvolvimento para psiquismo e de um mapeamento da sinalética para psíquica e também a questão da interdependência. Uhum. Essas são as minhas, para mim, neste momento, neste meu momento evolutivo, são as questões que eu trago mais presentes e que são o meu maior desafio. Uhum. Entender bem, desenvolver mais a questão das parapercepções, do parapsiquismo, da sinalética e, por outro lado, entender melhor a questão da interdependência, aquilo que vai muito para além desta questão só, ok, estamos todos ligados, sim, mas vai muito para além disto. Uhum. E este entendimento mais profundo é também um grande desafio para mim, neste momento. Muito bom. Miri? Pode passar o microfone para ela? Tá ok. Ok, isso. Ok. Obrigada, Maria Lux. Boa tarde, Marina. É um grande prazer aqui no Tertuliário, defendendo um verbete, e, por sinal, um excelente verbete. A minha pergunta é a seguinte: qual seria, no seu ponto de vista, a relação entre o senso de interconectividade com a cultura da quebra de paradigma que você traz na culturologia, na página 5. Você coloca ali a cultura da quebra de paradigma. Você poderia fazer aí essa relação? Obrigada, Miriam. Eu estou muito contente por estar aí. Aliás, eu vou partilhar. Eu, quando pensava, às vezes quando me imaginava aí no Tertuliário a defender o verbete, eu só via a Miriam. E fiquei um bocadinho desiludida quando não a vi. Mas agora está aí, afinal. Sim. estou muito satisfeita em te ver aqui. Eu também estou muito contente. Estou muito contente. Então, a quebra de paradigma, como é que a relação deste senso de interconectividade com a quebra de paradigma tem tudo a ver? Porque este senso de interconectividade traz aqui a ideia da intercooperação, da ligação, desta capacidade de criar, de aglutinar consciências para o mesmo fim, que têm afinidades, mas de uma forma muito horizontal. Nós normalmente vemos esta aglutinação de consciências de uma forma mais vertical. Há um líder que chama determinadas
determinadas consciências ou grupos, mas que há uma hierarquia, há ali uma liderança vertical. E este senso de interconectividade tenta trazer algo mais horizontal, em que há aqui um respeito pela singularidade de cada um, há a questão da coliderança, traz a questão da coliderança evolutiva, precisamente porque há a valorização do protagonismo de todos, protagonismo conjunto, a ideia da liberdade, portanto, e de passarmos daqui das ligações pela interprisão, passarmos para ir caminhando para a união pela liberdade, chamando aqui nas etapas do curso grupocármico, não é? Começando ali na interprisão, mas caminhando para a liberdade, e este senso de interconectividade, portanto, é algo que permite mudar esse paradigma e, portanto, caminhar nesse sentido e de uma horizontalidade mais dos processos de liderança. É nesse sentido em que todos somos líderes, aliás, era uma coisa que não está, mas esteve aqui muito presente neste verbete, que é o binómio líder-líder, passar do binómio líder-liderado para o binómio líder-líder, em que todos, nós discutimos muito isto na liderar, e portanto é algo que, e esta semana falou-se também, bastante esta semana da liderologia, falou-se nos vários verbetes que foram apresentados, estas questões foram bastante abordadas, e o senso de interconectividade é precisamente mais um contributo para essa quebra de paradigma. Não sei se respondi, Miriam. Sim, muito, claro. Muito bom. E eu também, lendo esse seu verbete, Marina, me lembrou muito o senso de universalismo, porque você traz o senso de interconectividade. Quer dizer, o senso de universalismo, você também traz ali na página 5, na questão 8 da orto-convivialidade. Demonstra convívio fraterno para com todos os seres vivos. Quer dizer, aí já é um abertismo bem maior, né? É ter esse senso de interconectividade, não só com os seres humanos, mas com toda a vida que nos rodeia, né? Com todos os seres vivos. Então, gostei demais e só tenho que te parabenizar. Que venham os próximos, muito não obrigada. É, Marina? Muito obrigada. Rosa? Vamos lá? Então, já que a Miriam falou sobre a quebra de paradigma, eu gostaria que, se fosse possível, você fizesse uma conexão com a página 2, na fatologia, onde você fala a postura antinormose com a flexibilidade do coordenador. Né? E se isso também não seria uma quebra de paradigma das posturas que são atuantes até então, né? Muito obrigada. Sim, bem na linha daquilo que estávamos a falar, esta postura antinormose é precisamente o sair da normalidade, mas aquela normalidade patológica que nós vemos muito nas organizações, nos grupos, nas lideranças, uma normalidade que cria dependências, que cria doenças até, não é? As pessoas ficam doentes, não só os líderes, mas os liderados também. Existe muita gente doente por causa destas lideranças normais, ditas normais, mas que são muito patológicas, porque são muito controladoras, criam muitas interprisões, muita dependência, muitos conflitos. E, portanto, esta postura antinormose é aquilo que eu trago, que é essa mudança também de paradigma, desse paradigma do líder mais controlador e mais conflituoso, para uma liderança mais universalista, mais consensual,
mais pacífica. E a outra questão que eu tinha pedido, tinha falado noutra questão que eu agora... Da flexibilidade do coordenador. Ah, da flexibilidade. E para isso é preciso flexibilidade. Portanto, o coordenador ou o líder ou a pessoa que está de alguma forma a liderar os processos precisa de ser flexível para conseguir adaptar-se às realidades, às novas posturas, às pessoas que chegam diferentes, que têm algo diferenciador, às ideias, tem que ter uma postura também neofílica, portanto, de acolher as ideias de todos. Portanto, essa flexibilidade que é muito importante, portanto, a rigidez que vem do controle, o controle traz-nos muita rigidez, e quando deixamos o controle, também começamos a ser mais flexíveis, mais abertos a receber feedbacks sinceros, a receber aportes e a trazer outras, até criatividade. Aquilo que eu reparei é que quando nós nos abrimos para estarmos receptivos e estarmos flexíveis e adaptarmos, começa a surgir um clima de criatividade até que não, até aí não existia. Portanto, as pessoas começam a também ter mais liberdade para criar, para expor, para exporem as suas questões, as suas soluções, para trazerem soluções novas. Que isto tudo é uma quebra de paradigma, porque às vezes estamos tão ocupados a fazer tanta coisa e portanto tão preocupados com os procedimentos e com a rigidez dos processos que não nos permitimos parar e dar tempo para que surjam coisas novas, que nos parece às vezes uma perda de tempo, não é? Um momento de descontração, uma conversa informal, mas que daí podem surgir grandes projetos, grandes concretizações, grandes empreendimentos, de facto, evolutivos. Mas é preciso esse abertismo do líder, é preciso essa flexibilidade, para que depois, aos poucos, o grupo se vá adaptando também a essa postura, porque eu reparei que quando eu comecei a mudar a minha postura, o grupo também precisou de tempo para se adaptar e de sair daquela postura também de que, ok, eu faço o que me mandam, para uma postura de que eu posso expor-me, eu posso também dizer como é que eu quero que se faça, como é que eu acho que deve ser feito, como é que trazer novas ideias. Portanto, é por aí. Ainda dentro desse Holopensene, eu gostaria que você pudesse fazer uma conexão entre essa flexibilidade e na página 5, sobre autoliderança, como exercer a autoliderança com essa flexibilidade, até sem sair fora do propósito inicial, digamos assim. Estamos numa reunião, temos uma temática, né? Então, como abraçar isso tudo dentro de uma autoliderança, respeitando todos os demais com seus propósitos, né? Aqui está-me aquilo que me vem muito claro, é o binómio da admiração e discordância, porque nós temos que assumir a nossa autoliderança, assim, saber o que queremos, saber para onde queremos ir, saber conhecermos-nos bem, mas trazer também essa flexibilidade que surge a partir do momento que nós respeitamos o outro, que nós admiramos, que nós
respeitamos as ideias que todos trazem. E, portanto, a partir desse binómio, nós podemos discordar, é legítimo, nós não temos que concordar com tudo que nos trazem, mas respeitar. E quando há respeito, quando há até admiração por aquilo que o outro está a trazer, porque também está a expor-se, ao trazer a sua ideia, ao trazer a sua, o seu projeto, seja o que for, podemos, aí é que entra a flexibilidade de sabermos como nos vamos adaptar à situação que está a acontecer, como é que devemos, e entra não só a flexibilidade, entra a flexibilidade, mas entra também o nosso discernimento, a lucidez, para aquele ler nas entrelinhas, perceber como é que devemos atuar, de que forma. Portanto, acho que aqui entra muito o binómio da admiração e discordância. Obrigada, Marina. Você expôs com muita facilidade e de fácil compreensão para todos nós. Obrigada. Muito obrigada. Marina, para fazer um contraponto com o que você acabou de falar sobre a questão da flexibilidade, de Porto, Portugal, ele pede para você comentar a sua ortopensata, número 3, que você já falou um pouco para a gente sobre a questão do rigor, mas ele pergunta de que forma nós podemos desenvolver cosmoeticamente essa relação de qualidade na aglutinação, sem exigir tanto das pessoas. Eu penso que é dar essa liberdade, permitir criar um ambiente, esse tal ambiente de liberdade, em que as pessoas vão perceber que... E criar esse ambiente de liberdade, o exemplarismo também, em que a postura do líder não é rigorosa, não tem este rigor daqui da ortopensata, tem a tal flexibilidade, mas uma postura cosmoética em que não está ali a olhar para o melhor para si ou o melhor só para aquele grupo, mas trazer uma perspectiva para o grupo do melhor para todos, do melhor para... porque no meu dia-a-dia, como eu trabalho com a área ambiental e em projetos que têm a ver com a reabilitação de ecossistemas, por exemplo, com despoluição, com questões de despoluição de linhas de água, portanto, são tudo questões muito universalistas, muito globais, embora o trabalho seja um trabalho mais local, mas tem uma abrangência muito global. E, portanto, essa abertura das pessoas perceberem que o que está em causa é o bem comum, é o bem de todos, é algo para o bem de todos, porque quando estamos a trabalhar ou a recuperar, por exemplo, um ecossistema ribeirinho, estamos a trabalhar para algo que é para todos. Portanto, a água é um bem comum, o ar é um bem comum, portanto, tudo isso, e é ao mostrar essa abertura para esse trabalho, ao dar o exemplo de que aquilo que estamos a fazer, ok, é um projeto local, mas tem essa abrangência, portanto, no nosso pensamento deve estar esse mais à frente, esse universalismo. Eu não sei se fugi à questão, agora de repente fiquei sem saber se tinha fugido à questão. Não, mas deu para entender. Como a surgir? Porque se você coloca o foco. Mas se você coloca o foco no objetivo maior daquilo que está sendo construído, no bem melhor, né? No que é melhor para todos, na questão da interassistência, fica muito mais fácil de a gente abrir mão da nossa postura de exigência, de querer controlar, como você já
tratou aqui várias vezes, essa questão de você abrir mão do controle, né? Ter desapego em relação às suas ideias, ao seu projeto, para pensar no bem maior. Eu acho que quando a gente faz isso, a gente consegue assumir uma postura um pouco mais de flexibilidade, principalmente nas relações interpessoais, colocando, né, o objetivo maior à frente. Então, é à frente daquilo que eu penso, à frente, né, daquilo que eu coloco como prioridade, para pensar na prioridade do grupo, pensando nos objetivos. E aí, fazendo um link lá com o que você falou no início da questão da autopesquisa, de você fazer os processos de reciclagem que você precisa fazer. Porque é fácil a gente falar, vou ter desapego. Mas o desapego, ele é muito teórico, né? Ele precisa ser construído. Para isso, a gente precisa fazer reciclagem intraconsciencial para, de fato, a gente conseguir trabalhar de uma maneira, né, mais saudável para o grupo como um todo. Então, abrir mão na teoria é uma coisa. Teaticamente, é outra bem diferente. Mas eu penso que se a gente coloca esse objetivo maior que você falou, com esse senso mais de universalismo, com o senso de interconectividade, fica mais fácil a gente interagir com o grupo. E o resultado vai ser sempre melhor para todo mundo. Não sei se é por aí que você pensou. Sim, é por aí. E isso também tem muito a ver com o meu processo. Eu estava-me a lembrar aqui desse desapego que eu fui fazendo e que ainda estou a fazer, que eu era muito apegada às minhas funções, à minha liderança, ao meu processo, e a certa altura eu percebi que tinha que desapegar. E como é que eu ia fazer isso? E então decidi desapegar mesmo, dizer, pronto, agora não vou ser líder, vou passar para o lado liderado. E então, num período em que acabou o local onde eu trabalho, portanto, chamam-se comissões de serviço, os cargos de liderança, e depois, por 3 anos, depois pode ser renovado, e o meu ia acabar, iria ser renovado, mas eu decidi que não ia renovar, que não ia pedir a renovação, precisamente para passar para o lado liderado e para experienciar outras vivências que eu senti que precisava. Perfeito. De desapegar da questão, porque havia muitos conflitos, muitas interprisões e foi difícil no início, o primeiro foi difícil, mas quando eu me libertei, quando eu consegui libertar-me, foi uma leveza fantástica, bem, foi algo muito libertador. E, portanto, eu convido quem se sentir preso e numa condição de apego às funções, apego a algo, é fazer este movimento drástico. Foi um bocadinho drástico, foi. Mas eu senti que era a única forma de eu trabalhar realmente esse traço do apego e de conhecer o outro lado, realmente, e desapegar, libertar de tudo. E aí vieram muita coisa, não é? Vieram os preconceitos, veio aí muitas crenças todas irracionais, veio muita coisa. Mas que eu trabalhei e que ainda estou a trabalhar, ainda trabalho, mas que foi um salto. E, portanto, quando voltei ao meu processo a liderar formalmente novamente equipas, já voltei com uma postura diferente, com uma postura muito mais leve, mais libertadora, mais consensual, e, portanto, permitiu-me começar a vivenciar e a trabalhar este senso de interconectividade. E também facilita para você, mesmo quando está numa função de liderança, ter mais empatia, porque agora você conhece o outro lado também. Sim, sim, é verdade. É verdade. Comecei a compreender melhor os outros líderes. Sim. Muito bom. Marcelo?
Marina, aproveitando isso aí que você colocou, já vou dizer que eu estou muito à vontade no seu verbete, né? E aí eu queria voltar lá na efeitologia e também na neosinapsologia. Na efeitologia, na primeira linha, você coloca o efeito da autodeterminação do líder nos empreendimentos evolutivos e grupais. E lá embaixo, na neosinapsologia, na terceira linha, você coloca as neossinapses liderológicas decorrentes do foco no melhor para todos. Eu gostaria que você trouxesse aí seus exemplos para explicar essas duas questões. Vamos lá ver se eu consigo. Na efeitologia, a questão de. Deixa-me assim, tenho que assinalar. O efeito da O efeito da autodeterminação. autodeterminação do líder nos empreendimentos É logo o evolutivos e primeiro. grupais. Ok. É a questão da autodeterminação. E depois, Na no, terceira linha, nas neossinapses. liderológicas decorrentes do foco no melhor para todos. Certo. Aqui o efeito da autodeterminação do líder nos empreendimentos evolutivos grupais tem a ver com esta característica minha da autodeterminação. Eu quando percebo que algo pode funcionar de uma determinada maneira, eu sou muito determinada. E, portanto, aqui este efeito da autodeterminação do líder dos empreendimentos evolutivos do pais tem a ver com isso, tem a ver com essa aglutinação para empreendimentos maiores, consequência da determinação e da autodeterminação, mesmo na manutenção dos empreendimentos, mesmo na manutenção dos grupos, quando estamos a falar de grupos distintos, com lideranças distintas, não é só aglutinar, é preciso depois manter, é preciso depois isso, e para isso eu penso que ajuda muito a determinação, a autodeterminação do líder, essa manutenção. Quando o foco está, e quando o foco está no melhor para todos, de facto, eu percebo que criam-se novos conceitos até de liderança, novas formas de liderar. Para mim funcionou assim. Quando eu me comecei a abrir, quando eu comecei a trabalhar com os outros de uma forma mais cosmoética, eu comecei a ver outras formas de liderar. Depois comecei a colocar em prática e comecei a perceber que os resultados eram muito maiores do que aqueles que eu esperava. Portanto, são estas neossinapses liderológicas que eu menciono aqui. Para mim, é esta questão de ver uma forma diferente de liderar. Ok, Marcelo. Perfeito, muito obrigado, Marina. Excelente. Obrigada, eu. Bom, eu gostaria de convidar vocês para o curso Autoverbete, para quem já é verbetógrafo da Enciclopédia da Conscienciologia. Nós vamos ter no dia 12 e 13 de novembro, agora de 2022, é um sábado e um domingo, o curso Autoverbete. Essa técnica possibilita registrar de maneira objetiva e concisa tudo aquilo que você já tem a respeito da sua realidade intraconsciencial nesse momento evolutivo. As inscrições, elas são feitas na Enciclosapiens. E nós convidamos também para o 18º Fórum da TENEPS e o 15º Encontro Internacional de Tenepsistas e a 7ª Semana de Tenepsologia. O Mater Pensene desse ano é a sinergia TENEPS, Universalismo, Pacificação. Vai ser do dia 9 a 18 de dezembro, sempre no mês de dezembro, que ocorre o Fórum da TENEPS. E o Fórum esse ano vai ter tradução simultânea em inglês e espanhol. Nesse mês de setembro, a gente tem um pacote especial para quem se inscrever. Nós teremos também, presencialmente, um campo
de tenepsologia com esse tema, sinergia, teneps, universalismo ou pacificação. Vão atuar como professores eu e o professor Hernani Brito, e, claro, para quem é tenepsista e para quem está se preparando para a teneps, é uma oportunidade de estar aqui num campo homeostático, aqui no CAEC, aqui na Cognópolis, nesse ano de reabertura pós-pandemia. Então, estão todos convidados a participar. Marina, lá de Curitiba, na sua estrangeirismologia, primeiro ele faz um comentário. Vivemos imersos numa sociedade que, infelizmente, preconiza a lei de Gerson, de levar vantagem em tudo, ou do jeitinho brasileiro. É claro, com algumas exceções, como ele comenta aqui. Quais seriam as suas dicas para otimizarmos as nossas interações, não sei se é assim que fala, tá? Win-win, sobrepondo-se às interações win-lose, que vemos à nossa volta no dia a dia. Como que a gente otimiza isso? Uma questão muito boa, obrigada. Sim, aquilo que nós vemos normalmente no dia a dia são estas interações win-lose, não é? Em que há sempre um que tem algo, que tira vantagem daquela relação, não é? Vemos muitas vezes as relações como mais vantajosas para um do que para o outro, em que muitas vezes as pessoas já entram na relação com o objetivo de tirar vantagem, de tirar alguma vantagem dela. E aqui o que se traz neste senso de interconectividade é a questão de ambos, a vantagem ser... os dois ganham, os dois ou os três ou os grupos ganham no sentido, não, num sentido egocêntrico, não é? De cada um estar a tirar um proveito muito próprio, estar ali para tirar proveito, mas para haver um ganho maior. E quando, eu acho que é por aqui, quando o que está em causa é, de facto, esse bem maior, essa causa maior, as inter-relações constroem-se com esse objetivo de um bem maior, portanto, mais universalista. E, portanto, aí já não se fala em alguém tirar vantagem daquele negócio ou daquele empreendimento, mas haver uma vantagem do todo, uma vantagem mais acima da vantagem de cada um pode tirar. Como é que isso se desenvolve? Eu acho que é desenvolvendo precisamente este senso de cosmoética, a intenção com que nós colocamos nos empreendimentos que levamos ou que promovemos ou em que participamos, podemos dizer assim, ok, mas eu estou com essa intenção, mas os outros membros do grupo não estão. Sim, mas o nosso exemplo, e eu penso muito nisso, que eu estou inserida em vários grupos e alguns grupos muito ligados até à política, e que muitos deles, o importante é este benefício próprio, não é? Mas eu penso muitas vezes que eu estou ali, penso, ok, estou a pensar um bocadinho diferente, é verdade, mas numa postura de que o exemplo que eu estou a dar, aquilo que eu estou a mostrar com o exemplo, com aquilo que eu, com a minha postura, possa, de alguma forma, reverberar e começar a fazer alguma transformação no grupo ou em algumas consciências. Portanto, é assim que eu vejo esta questão. Muito bem. Agora, na página 5, caracterologia, nos trafores úteis,
O trafor número 6, autoincorruptibilidade. E depois, o trafor número 2, anticonflitividade. Autoincorruptibilidade. Isto é mais complexo do que aquilo que aparentemente possa parecer. Muitas vezes nós pensamos na corrupção como algo muito visível e algo que, pá, não, nós, eu tenho um pensamento mais cosmoético e, portanto, eu não me deixo corromper. Sim, não me deixo corromper quando estamos a falar de coisas muito, ainda num sentido muito, estava a vir a palavra bruto, mas é num sentido ainda muito básico. Uhum. Mas existem aquelas corrupções e até as autocorrupções muito escondidas, muito que é difícil nós darmos por ela e reconhecê-las muitas vezes. E eu penso que isto é quando começamos a ir a esse pormenor e quando começamos a fazer autoanálise e autopesquisa, elas começam a aparecer, começamos a perceber que elas existem e que não somos assim tão incorruptíveis, às vezes, como achávamos que éramos. E a questão da autocorrupção também tem muita influência aqui em todo o processo. Portanto, e aqui é essa subtileza, às vezes, desta autoincorruptibilidade, que acho que é algo muito mais subtil do que aquele básico quando se fala em corrupção. Uhum. E anticonflitividade, pronto, já abordei um bocadinho isso, mas posso expandir mais. Nas relações de equipas, de grupos de trabalho, o conflito acaba por surgir muitas vezes de uma forma muito natural e espontânea. Portanto, é muito fácil uma questão que aparentemente não tem grande importância ou grande impacto, de repente começar a criar ali um conflito, não é? Um ambiente de conflito, e depois até pode progredir para outras questões. E é muito importante o líder, a postura de autoliderança e de liderança, neste sentido de estar atento a esses sinais, esses sinais de pequenos conflitos, de alguma energia mais conflituosa que aparece ali, ou porque as pessoas, as pessoas às vezes não estão tão agradadas com a situação, ou há algo que surge que cria mal-estar. Portanto, é muito importante esta postura de anticonflitividade, de estar atento a tudo que pode surgir e criar aquele ambiente mais de pacificação e de liberdade. Se a pessoa buscar um processo mais de autopacificação, vai ficar mais fácil até de ela ajudar a manter um Olupensene mais fraterno, mais acolhedor, mais pacífico para o trabalho. Sim, é isso mesmo. É esse Olupensene acolhedor e pacífico que vai depois ajudar a criar este ambiente de anticonflitividade. Uhum. Muito bom. Obrigada. Marilux? Voltando aqui, Marina, agora na página 4, na exemplologia. Você poderia falar sobre a exemplologia para a gente? O senso básico da interconectividade e o senso avançado da interconectividade. Uhum. Sim. Portanto, o senso básico de interconectividade é o do intermissivista atuando na vida intrafísica, enquanto líder, na concretização intercooperativa de empreendimentos evolutivos. Vou falar deste primeiro, porque aparentemente parece algo que pode ser neutro. Eu trago o senso de interconectividade como algo
homeostático e não como um tema homeostático e não neutro. E que poderíamos, porque o líder pode ser um líder cosmoético ou pode ser um líder mais autocrático e como nós conhecemos tantos. Mas aqui a questão está colocada depois aqui na concretização intercooperativa de empreendimentos evolutivos. Portanto, quando estamos a empreender evolutivamente, já estamos a trabalhar num movimento de mais cosmoético, num movimento de empreender para o bem mais global, para... já tendo também aqui, entrando aqui em linha de conta com a interassistencialidade. Portanto, embora sendo o senso básico de interconectividade, já não é assim tão básico, porque já pressupõe algo mais do que uma intrafisicalidade muito básica. Portanto, já entra aqui com algumas questões da multidimensionalidade e da interassistência. Depois, o senso avançado de interconectividade, o do intermissivista, atuando multidimensionalmente, enquanto líder cosmoético, ombro a ombro com a equipim e a equipex. Portanto, aqui já estamos a falar, de facto, de um senso de interconectividade bastante avançado, porque estamos já a falar de um líder cosmoético, e, portanto, aqui uma liderança cosmoética já é uma liderança que tem como base a inteligência evolutiva, que falamos no início, e, portanto, algo bastante mais avançado e que entra em linha, conta com o senso do fraternismo, da universalidade, entra também com a questão bastante forte do parapsiquismo lúcido, e, portanto, aqui há uma atuação em equipa, mas já a falar aqui de equipas mais também mais avançadas, equipas que estão num trabalho assistencial mais evolutivo. Ok. E agora, você pode também comentar a frase enfática na última linha, que é o resumo do verbete, mas a explanação do verbetópico é muito bom, né? Obrigada. Obrigada. Então, a frase enfática diz-nos assim: o senso de interconectividade, embasado nas ideias libertárias do líder e na própria postura de intercooperação, possibilita a teática das parcerias evolutivas em prol da maxi-proexis. Portanto, aqui falamos deste senso de interconectividade tendo como base estas ideias mais avançadas do líder, portanto, um líder com ideias libertárias, ideias que promovem a assunção da singularidade de cada um, onde não entra o ego, não entram as interprisões, e, portanto, há aqui um ambiente propício para esta postura de intercooperação entre todos. Isto vai possibilitar a teática das parcerias evolutivas, portanto, neste sentido do empreendimento evolutivo, da concretização de empreendimentos mais avançados, mais cosmoéticos, e que trabalham nesta proexis grupal, não é? Em prol da maxi proexis, algo que não tem a ver com a proexis, também tem a ver com a proexis de cada um, mas já numa perspectiva de grupo e de mais universalista. Ok. Bom, nós já estamos chegando ao final da nossa tertúlia. Gostaria, então, que, por favor, a professora Marina fizesse as suas considerações finais. Eu ainda não sou professora. Eu sei que pareço. Às vezes a minha postura parece um bocado professora, mas eu ainda não sou. Mas vou caminho para lá. Eu ia perguntar, o que está faltando para você, depois de um verbete desse, de um debate desse? Faltou o curso.
Pois nós, estando aqui em Portugal, não é fácil termos acesso ao curso de professores, uhum. e, portanto, estamos a trabalhar nisso, mas ainda não houve essa oportunidade. Uhum. Fica o convite, então. Portanto, eu, como para finalizar, só tenho que agradecer mais uma vez a todos a oportunidade de estar aqui. Estou muito contente por ter podido contribuir, por ter dado aqui os meus contributos. Senti-me muito bem aqui neste ambiente tertuliário. Agradecer a todas as questões que foram colocadas. Eu percebi que tive questões aqui de um bocadinho de todo lado, aqui da Europa também. E pronto, é isso. É um agradecimento geral. Obrigada, Marcelo, por ter estado aqui a colaborar e por me ter dado aqui este apoio. E pronto, é isso. É isso. Muito bom. Na verdade, nós quem agradecemos pelo tema muito pertinente para o trabalho, pelo debate, pelo seu exemplarismo que você demonstrou aqui, né, durante toda a tertúlia. É claro que a gente vai aguardar novos verbetes, não é mesmo? Posso só fazer uma outra... Eu fiz a minha... Já ia esquecer disto. Tá. Eu fiz a minha mega análise do verbete. Hoje de manhã estive a fazer a minha mega análise. E queria partilhar com Sim, vocês claro. Algumas questões que a partir da realização do verbete, do estudo que eu fiz e também desta nossa discussão, deste nosso debate, questões que eu tenho para trabalhar e para aprofundar e que eu queria partilhar. Então vamos lá. Transparência, interdependência, liberdade, co-liderança evolutiva, inteligência evolutiva. Muito bom. Obrigada. Muito bem, quem sabe são temas aí para você escrever os próximos verbetes. Muito obrigada às pessoas presentes aqui hoje no Tertuliário, obrigada às perguntas dos teletertulianos, obrigada ao Marcelo, que também participou conosco aqui online, e passamos então às nossas pontuações. Hoje tivemos 12 pessoas, 12 participantes aqui presentes no tertuliário e na sala virtual, 52 teletertulianos, 167 acessos, 14 perguntas presenciais e 9 perguntas online. Temos aqui um convite para um curso Ectoplasmia Protetiva com campo bioenergético. Um curso oferecido pela Ectolab, será realizado nos dias 22 e 23 de outubro, próximos, no auditório do CAEC. Entre os objetivos, conceituar a ectoplasmia projetiva, enumerar os fatores de risco e protetivos, estudo de casos e instalação de campo ectoplásmico. Com os professores Laênio Loche, Marcelo Silva, André Chataloff e Maris Polo Paz. Mais informações no site da Ectolab, www.ectolab.org. Para amanhã, teremos o verbete com o tema Complementaridade Evolutiva Grupal da Especialidade Liderologia, com a verbetógrafa Silvana Elau. Muito boa tarde.